Obrigado, presidente. Presidente, a indicação de medalha para o criminoso Green Greenhalgh é uma afronta a esse parlamento. Esse senhor está ferindo a lei 12.373, que é a lei Carolina Dieckmann, quando o autor ou coautor invade dispositivos eletrônicos. Não existe nada ainda comprovado que aquelas escritas, aquelas trocas de mensagens sejam verídicas, e o parlamento vem aqui querer dar uma medalha para esse marginal. Então, eu gostaria de entender, presidente, se nós aqui vamos aprovar esse tipo de homenagem a cidadãos como esse. Lembrar que esse mesmo cidadão tentou, no início do mandato do nosso presidente Jair Bolsonaro, destruir um governo que está mudando o país. Um governo que, em tempo recorde, está aprovando a reforma da Previdência. Um governo que já está dando sinais de aquecimento da economia. E mais do que isso, entender que criminoso não vai ter vez. As urnas deram seu recado. As pessoas da esquerda vão ter que entender que esses próximos 4 anos, como eles dizem, não passarão. Obrigado, presidente.